Aham, eu sei como ajudar na missão. Estela, aumenta a velocidade para ter uma trajetória melhor. O meu voo não é o problema. Tchau, Robin. Ravena, talvez se você... Ciborgue, cuidado! Ai, qual é? Mutano, vire um pterodátilo. Titãs, foco! Robin, relaxa! Ai. Mutano, o que faz aqui? Achei que estava na batalha. Ah, certo. Eu esqueci que você estava em casa, cara. Eu pretendia passar o dia aqui. Mas eu acabei de te ver ali. Às vezes eu gosto de me substituir por um animal pintado de verde. Mutano, me ajuda! Isso explica tudo. Tenho que achar um jeito de tirar essa coleira e ir à luta. Ou você poderia relaxar. Ai, eu não consigo relaxar. É tão fácil pra todo mundo relaxar. Eu tentei, mas não rola mesmo. Eu nem sei por onde começar. Opa! Você tá mais tenso do que eu pensei, cara. Não pense em nada nem ninguém. Ignore as distrações externas. Seu teste é, pelo resto do dia, nada de comunicador. Sem comunicador. Tá bem. É só um começo. Agora levanta. Mas que coisa. O seu traseiro mal deixou uma marca no sofá. Pra relaxar de verdade, você e o sofá têm que ser um só. Eu e o sofá temos que ser um só? Ah, faça o que o mestre fizer. Tá, é pra eu fazer um hum de algum jeito específico, como em tom menor? Ou talvez em tom maior? Ou talvez... Solte-se e seja um só com o sofá. O quê? Como é que está fazendo isso? Encontre seu relaxamento. Peraí, tenho mais dúvidas. Mutano, volta aqui. Cara, o que está fazendo? E se for uma emergência? Ai, tá bom. Vai, pode atender. Ai. É jogo rápido. Eu sabia que não conseguiria relaxar nem por uma tarde. Parece que eu sou melhor do que você em alguma coisa. O Mutano é melhor do que eu nisso? Não pense em nada e em ninguém. Ignore as distrações externas. Eu e o sofá seremos um só. Nossa! Quem é você? Eu sou o sofá. O que você está procurando, meu caro? Eu quero relaxar, senhor sofá. Você dominou o primeiro passo, mas algo te impede de relaxar de verdade. É porque eu sou o líder e líderes devem ficar alertas. Não é por isso que não relaxa, meu caro. Por que então? Vai ter que descobrir isso sozinho. Sozinho. Ei, cadê você? Sofá! O circo onde eu cresci. Esse foi o último lugar onde eu consegui relaxar de verdade. Ser bebê foi um barato. Devolve! Eu estou me lembrando de tudo. Sempre que eu baixava a guarda, vocês aproveitavam para pegar minhas coisas. Por isso eu sempre fiquei tão alerta. Verdade. Só porque o macaco roubou a sua fralda. Não era a razão que eu esperava. Agora, tire o dia de folga e relaxe. Os animais não podem mais te incomodar. Tem razão. Não podem. Caramba. Chamada de emergência? Vou ignorar. Eu estou de folga.